Olá, tudo bem com você? Simone Almeida aqui. Seja bem-vinda ao canal Quiz Bíblico. No teste de hoje, responda 11 perguntas sobre a Bíblia. Teste seus conhecimentos sobre a Bíblia. Mas antes, me ajude a levar a palavra através do Quiz Bíblico para outras pessoas. Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. Gratidão! Tudo certinho? Bora para o quiz. Primeira pergunta: quem fez o machado flutuar? A. Moisés. Letra B. Jeremias. Ou C. Eliseu? Resposta. C. Eliseu. Segunda Reis 6, 4 a 7. Foram ao Jordão e começaram a derrubar árvores. Quando um deles estava cortando um tronco, o ferro do machado caiu na água e ele gritou: "Ah, meu senhor, era emprestado." O homem de Deus perguntou: "Onde caiu?" Quando o homem lhe mostrou o lugar, Eliseu cortou um galho e o jogou ali, fazendo o ferro flutuar, e disse: "Pegue-o." E o homem esticou o braço e o pegou. Segunda pergunta: quantos anjos apareceram a Abraão e a Sara? Letra A: 3 anjos. B: 1 anjo. Ou C: 4 anjos. Resposta certa, a letra A, 3 anjos. Gênesis 18, 2 e 3. E levantou os olhos e olhou, e esses três varões estavam em pé junto a ele. E vendo-os, correu da porta da tenda ao seu encontro, e inclinou-se à terra e disse: "Meu senhor, se agora tenho achado graça aos teus olhos, rogo-te que não passes de teu servo." Terceira pergunta: quanto tempo Sara viveu? A. 90 anos. Letra B. 127 anos. Ou letra C. 110 anos. Tempo. Resposta certa, letra B. 127 anos. Se você está gostando do conteúdo, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. Assim você ajuda o canal a levar conhecimento bíblico através do quiz bíblico. Gratidão! Quarta pergunta: qual o profeta que interpretou o sonho do rei Nabucodonosor? Letra A: Samuel. Letra B: Eli. Letra C: Daniel. Resposta certa, a letra C, Daniel. Daniel 2, do versículo 26 ao 28. O rei perguntou a Daniel, também chamado Beltessazar: "Você é capaz de contar-me o que vi no meu sonho e interpretá-lo?" Daniel respondeu: "Nenhum sábio, encantador, mago, adivinho é capaz de revelar ao rei o mistério sobre o qual ele perguntou. Mas existe um Deus nos céus que revela os mistérios." Quinta pergunta: quem batizou Jesus? Letra A: Mateus. Letra B: João Batista. Ou letra C: Pedro? Tempo. Letra B: João Batista. Jesus foi então da Galileia ao Jordão ao encontro de João, a fim de ser batizado por ele. Sexta pergunta: Salomão escreveu quantos provérbios? A. 3.000. B. 1.000. Ou C. 5.000?
Petra A, 3.000. Primeiro Reis 4:32. Ele criou 3.000 provérbios e compôs 1.005 cânticos. Sétima pergunta: quantas vezes Deus apareceu a Salomão? Letra A, uma vez; B, duas vezes; C, quatro vezes. Tempo. Resposta, a letra B, duas vezes. Primeiro Reis 11:9. Pelo que o Senhor se indignou contra Salomão, porquanto desviara o seu coração do Senhor, Deus de Israel, o qual duas vezes lhe aparecera. Oitava pergunta: quem perdeu a vida por ter tocado na arca? A, Uzá; letra B, Saul; ou letra C, Jônatas. Tempo. Letra A, usar. Primeiro Crônicas 13:10. A ira do Senhor acendeu-se contra Uzá e o feriu por ter tocado na arca. Nona pergunta: qual dos apóstolos foi picado por uma serpente, porém não sofreu nenhum dano? A, Lucas; B, Paulo; ou C, André? Tempo. Letra B, Paulo. Atos 28:3. Paulo ajuntou um monte de gravetos. Quando os colocava no fogo, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se à sua mão. Décima pergunta: como se chamava o sobrinho de Abraão? A, Roboão; letra B, Labão; ou C, Ló? Letra C, Ló. Gênesis 14:12. Tomaram também a Ló, filho do irmão de Abraão, que habitava em Sodoma, e os bens dele, e partiram. 11ª pergunta: por quantos ciclos de prata José foi vendido? Letra A, 40; letra B, 20; ou letra C, 30? Resposta certa, letra B, 20. Gênesis 37:28. Passando, pois, os mercadores midianitas tiraram e alçaram José da cova e venderam José por 20 moedas de prata aos ismaelitas, os que levaram José para o Egito. Os quais levaram, né? Você foi incrível! Agora desafie um amigo e veja se ele consegue ser tão bom quanto você. Me conte aqui nos comentários quantas respostas você acertou. Continue no canal, escolha um desses dois vídeos. Paz para você e sua casa, Jesus é contigo, te vejo no próximo vídeo.